Puta! Caralho! Não vai adiantar mais a minha vida. Mas o Florinho. Eu vou lá pra Chico Pita. Ei, área sobra! Você me nega pra ir pra rede? Chuta no gol! Não adianta, pera, eu já tô... Vai trocar! Olha lá, Jusão! Vai, tomou o tempo, vamos embora. E avisar quando sair.